Olá pessoal, você está na SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é referência de ar-condicionado, como todos sabem, a melhor empresa de São Paulo, se não a do Brasil, em conhecimento técnico, os melhores profissionais. Por isso, hoje esse vídeo vai para você que é proprietário de Mercedes-Benz, pode ser A190, A160, pode ser 320, qualquer Mercedes, esse vídeo vai para você que tem uma Mercedes-Benz, porque a SP também é referência em ar-condicionado Mercedes. Hoje eu quero simular uma situação bem real com vocês, que é o que normalmente acontece. Entrou no veículo, ligou o veículo, tá? Apertou os botões, não funcionou o ar-condicionado, compressor não atracou, ok? Na hora já vem aquele primeiro pensamento, fala, puxa vida, será que eu vou ter que comprar outro compressor? E realmente é uma peça muito cara. Nós da SP, mais uma vez, vamos dar essa informação importante. Por isso assista esse vídeo até o final, para você tirar suas próprias conclusões. Informação que é muito importante. Nem sempre é o compressor, porque o sistema é composto de compressor de ar-condicionado, condensador, né? Válvula de alta, válvula de baixa, válvula block, enfim, campo magnético, mangueiras, enfim, muita coisa. O que eu quero dizer para você é que nem sempre pode ser o compressor. Por isso, é muito importante quando você leva o veículo em uma oficina profissional, que realmente saiba o que está fazendo. Vamos falar aqui, ó, temos a válvula de alta e a válvula de baixa, tá? Essa pequena válvula é por onde colocamos o gás. E por aqui também pode vazar o gás. Se tiver algum vazamento nessa válvula ou na válvula de baixa ou de alta, você vai perder o rendimento e o compressor vai deixar de funcionar. Se o sistema estiver contaminado com as limalhas do compressor, o carro tem 5 ou 6 anos de uso, lógico que ele vai acumular limalha aqui dentro dos encanamentos, aqui dentro do condensador, vai gerar alta pressão, o compressor vai parar, além de um furo, um campo magnético, compressor stato, enfim. O que eu quero dizer para você é que nem sempre é compressor e nem sempre há necessidade de gastar mais dinheiro do que você deve gastar. Por isso, você deve contar com uma empresa que realmente saiba fazer o trabalho. Tomei a liberdade aqui de preparar para vocês, tá? O que acontece? Temos aqui, ó, um compressor parcialmente desmontado, compressor inteiro, temos um campo magnético, temos a polia, temos a embreagem, chamada embreagem, temos aqui um pressostato também. São algumas das razões que pode levar o sistema a parar de funcionar. Esse vídeo é para esclarecer, para você entender que nem sempre é preciso trocar o compressor. Temos aqui o miolo do compressor, diria que esse miolo aqui, ó, é a parte mais importante. Temos a pista aqui por onde trabalham os compressores, tem uma parte das camisas aqui, ó, camisas. Qualquer risco que tiver nessa camisa aqui, você perde compressão, porque o gás vai voltar por essa parede aqui, ele não vai comprimir, ele vai retornar, que você vai perder rendimento. Aqui, ó, o campo magnético, chamado campo magnético, ele fica aqui dentro dessa parte, está aqui o campo magnético. Quando você aperta o botão, ele aciona a embreagem, que atraca logo em seguida. É muito importante ficar atento às informações e muito importante você contar com uma equipe profissional, porque nem sempre, vou voltar a repetir, é compressor. Às vezes um orçamento pode minimizar. Por isso, você quer minimizar o seu orçamento, quer fazer um orçamento profissional, você vai trazer o seu veículo para a SP agora, vai ligar para a SP vai dar o melhor atendimento para você. Por isso, ligue agora, 011 2364 7388 ou 011 2364 7488, que a empresa é referência em São Paulo. Liga atrás do carro, agenda, venha fazer manutenção na sua Mercedes aqui na SP, que a SP é a empresa referência. Muito obrigado.